Aí aquela válvula que vai na alta, né? Ela não tá fechando. Olá, Walter, tudo bem? Tudo bem, Arnaldo, como vai? Me dá uma solução aí pro problema. Tem uma dica aqui, ó. Na realidade, você deixa a gasolina muito tempo parado, ele forma um verniz. Esse verniz, ele começa a travar toda quanto a parte móvel que você tiver, inclusive travando e entupindo também, né? Então, normalmente, quando você desmonta, você tem que lavar todas as peças e tal, trocar a junta. Se você fizer isso, você tem que montar novamente, dar uma mão de obra e volta ao normal. Não é? Entendi. Então, o que a gente vai fazer? Ao invés de fazer toda essa operação, a gente vai usar um produto chamado AutoClean, que você joga na zona de contato, onde você tem verniz, ele pega o verniz e dissolve. Então, dissolve tudo. Então, se eu colocar no circuito da gasolina, à medida que ele vai percorrendo, ele vai dissolvendo, vai limpando o circuito. Ah, entendi. Entendeu? Então, por exemplo, você que tem carro antigo e fica muito tempo parado, uma sugestão, sempre mantém alguma coisa no combustível. Com isso aí, você elimina essa possibilidade de formar essa goma. Tá? E agora, nessa fase, para você arrumar, então nós temos um spray que você vai jogar em cima e colocar um pouco no combustível, fazendo ele circular para dissolver toda aquela goma. Ah, tá. A hora que ele dissolver, ele solta. E aí vai funcionar direitinho? Vai funcionar normalmente. Ah, que legal. Tá? Então o negócio é bem simples. Tá, vamos tentar então? Isso, vamos tentar fazer isso? Vamos lá. Ficou bom. E aí, Walter, já que você deu uma voltinha, viu como você sentiu, como é o resultado, o que você achou do procedimento? Eu achei que além de ser rápido, resolveu totalmente o problema. Uhum. Bem, um processo bem rápido, economiza tempo e energia da gente. Uhum. Tá. Você que trabalha na área aí, você tem várias aplicações, acredito que dá te ajudar bastante, não só nesse veículo, mas no procedimento que você está fazendo aí na área, né? É, ajuda porque normalmente esses carros eles ficam parados bastante tempo, principalmente no processo de montagem, né? Uhum. E isso vai facilitar bastante a vida da gente. Tá certo. Tá. Muito obrigado, seu Walter. Obrigado você, Arnaldo, por apresentar o produto pra gente. Okay, obrigado. Tá bom?